Salve, salve galera, eu sou o Alan e sejam todos bem-vindos ao Animotion. Bora pra mais um vídeo da Begin After The End, mas antes de começar já deixei seu like, se inscreva no canal, confira os links da descrição, entra aí no Telegram e no Discord e agora assinando os recados, bora logo pro vídeo. Então bora lá rapaziada, capítulo 158 de The Begin, né? O Art tá todo ferrado aqui também, levou uma surra do Titã, né? Do Urso Titã lá, o Urso Anão, né? Olha lá, perdão, ainda estamos em Efiotos. Quem que é essa mulher aqui que curou ele? Será que é uma Azura curandeira, mano? Mary, sei lá, pode me chamar de Mary. E é claro, vou chamar de Mary, né, mano? Mary é muito, Miri, né, muito paia, né, mano? E é claro, eu não teria conseguido reparar o estado deplorável no qual suas pernas estavam se estivéssemos em outro lugar. Usar arte de mana curativa poderia ter sido mais rápido, mas teria feito com que seus ossos tomassem um formato inteiramente diferente. Agora só se passaram 2 dias. Caralho, 2 dias, mano? Nem tente se levantar hoje, levei horas até conseguir costurar suas pernas em algo que pudesse ter funcionalidade. Mano, 2 dias o bicho ficou dormindo, né? E mano, ela não quis curar a perna dele com mana, porque senão os ossos dele é meio que tipo... Tá ligado, né? Ia ficar meio torto, né? Você precisa descansar, essa é sua maior prioridade. Mano, obrigado por cuidar de mim, Mary. E pela hospitalidade, não precisa agradecer, não cuido de qualquer um. Ela deve ser braba essa mulher aqui, né? Mas queria conhecer o garoto humano que supostamente se tornará o salvador do mundo. Ah, moleque. Posso tentar meditar para me curar mais rápido. Espera, meu núcleo está... prateado. Que? Já tá no núcleo prateado. Meu amigo. Mano. Prateado, sabe quem que tá no prateado? O Ovirion e a God Sky, mano. Os dois estão no prateado, só que é prateado sólido, alguma parada assim, né? Mano, ele já tá no prateado, moleque. Caralho, fala dele, mano. Que é esse monte de bolinha aí voando, mano? Nunca tinha visto esses brilhos roxos antes. Será que é por causa da habilidade da Sylvia aqui, mano? Ué, então é verdade, você herdou mesmo o Helm Heart, né? As manifestações físicas mostradas quando você explora os poderes da Sylvia, querido. A íris roxa brilhante, essas runas brilhantes inconfundíveis marcadas no seu corpo. Helm Heart, ou físico Helm Heart, é uma habilidade que só a linhagem dos Indrates pode ter. Caralho, então agora vai explicar o que é esse poder que ele tem da Sylvia, né? Não é só a segunda fase da vontade bestial, é um bagulho chamado Helm Heart, mano. Me diga, criança, você conseguiu ver todas as 5 cores que formam um reino físico? Acho que sim. O físico Helm Heart foi nomeado assim pelos ancestrais do clã Indrate. Nesse estado, dizem que a sintonia do usuário com o reino físico é incomparável. Por mais que a habilidade sozinha não ofereça muita força, o poder para ativar o Helm Heart permite ao usuário ganhar conhecimento e visão, algo que aqueles sem habilidade não podem nem sonhar em conseguir. E é por isso que dizem que conhecimento realmente é poder. Ah, agora faz sentido, mano. Quando usei a segunda fase, o Helm Heart da última vez, só consegui ver 4 cores, porque agora consigo ver as partículas roxas. Esse é um daqueles segredos que uma criatura inferior como eu não pode saber. Caralho, é exatamente a resposta que ela ia dar pra ele, tá ligado? Nós Azuras realmente somos seres orgulhosos. Mesmo entre outros membros da nossa raça, somos bem reservados e gananciosos, especialmente o clã Indrate. Ai, meu Deus do céu. Mas qual é o intuito? Mano, você brincadeira, você me deixa meio puto, tá ligado? Qual é o intuito de você levar o cara lá, treinar ele, curar ele, mas não ensinar ele? Tipo, ah, eu quero que você salve o mundo, mas tem coisas que eu não vou te ensinar, tá ligado? Não digo que sou muito diferente deles, mas já vivi por tempo bastante e vivenciei das mais diversas coisas para me importar com superfluidades, né? Superfluidades, tá bom. Eu escrevi errado ali, né? Mas ainda assim, ficarei feliz em te ensinar uma coisa ou duas, né? Caralho, aí o português do crime aqui, né? Se incomoda de dar um passeio? Porra, há 2 minutos atrás ela falou que ele não podia levantar e que era pra ele descansar. Agora ela fala, vamos dar um passeio. Porra, tá de sacanagem, você decide aí, né, velha? Tá maluca, mano? Ah, descansa aí. Ah, não, aí vamos dar um passeiozinho aqui, tá ligado? Cara, o cara, que é isso aqui, mano? É lindo, não é? Todas essas criaturas crescem com a mana pura, que é bem abundante nessa parte de Efiotos. Você tá sentindo também, não está? Não, ah, beleza, colocou ele numa cadeira de roda, humilde, né? Não é natural que seres inferiores ou até mesmo Azuras manipulem mana pura. O mesmo vale para todas as criaturas vivas, até mesmo as bestas de mana. Magos com uma certa afinidade elemental têm muito mais facilidade para absorver a mana atmosférica que coincide com esse elemento.
tome esse inseto de fogo como exemplo, né? Ele está exposto a toda a mana do mundo, mas naturalmente absorveu as partículas com as quais o corpo dele tem mais afinidade. Agora entendi, mano. Aquelas partículas que ele viu são a dos elementos, tá ligado? O mesmo vale para os magos. Para alguém com o físico Helm Hearth, um mago com afinidade de fogo apareceria absorvendo somente as partículas de mana vermelha. Só que como ele é um divergente de 4 elementos, né? Mas ao completar o processo de refinamento, a mana apareceria branca quando usada. Mas digamos que a afinidade do mago é com água, tá? Durante o processo de refinamento da mana pura, a quantidade de elemento de água absorvida pelo corpo dele seria desproporcionalmente maior do que os outros elementos. Sim, só que como ele é um cara de 4 elementos, ele absorve todos na mesma quantidade, praticamente, né? Enquanto o mago refina a mana elemental de água que o corpo dele absorve, a mana pura altera o corpo dele para se tornar mais predisposto e com a mente mais aberta a esse elemento em específico. Agora eu tô entendendo, tá ligado? Apesar de ser meio complexo esses papos de a mana, do não sei o que da mana, né? Se os magos tivessem que performar uma bola de fogo, esse mago com afinidade de água teria que, sem dúvida, se concentrar mais na forma, proporção, densidade e até velocidade do disparo. Contudo, esse mesmo mago não teria problemas erguendo uma torrente de água, separando-a em múltiplas orbes e as canalizando em sequência contra o inimigo com só um pouquinho de movimento do punho. Por que acha que é assim, Arthur? Por causa da influência que absorver em sua maioria mana de elemento água, teve no mago durante o processo de refinamento. Correto. Caralho, ele é um excelente aluno e a gente tá boiando aqui, né, mano? Simplesmente. Depois de ser exposto a um elemento específico por tanto tempo, o mago sem dúvidas ganharia visão durante sua meditação. Tá. Tô pegando, apesar de não ser fácil de explicar, né, mano? Agora, Arthur, pode me falar o que sabe sobre o Aether? Não sei muita coisa, só que é capaz de manipular o tempo. Aether é fundamentalmente diferente de mana. Isso é claro para todo mundo. Ambas entidades criam o mundo em que vivemos. A mana e o Aether, né? Mas o Aether funciona de forma muito diferente da mana. Alguns especularam que o Aether cria os blocos com os quais o mundo foi criado, enquanto que a mana é a que os enche com vida e sustentação. De forma mais simples, o Aether é o copo e a mana é a água que enche o copo. Tá fazendo um pouco de sentido, mas é muito abstrato, né, mano? É bem fácil manipular a água dentro sem mana, mas muito mais difícil mudar a forma do copo sem quebrar. Entendi, mano. Entendi. Caralho, esse foi um puta exemplo que ela deu aqui, mano. Ela deu um puta exemplo. É mais ou menos assim, ó. A mana são as coisas físicas que a gente pode mudar, tá ligado? Tipo assim, não as coisas físicas, né? Porra, como que eu vou explicar isso? Ah, mas vocês devem ter entendido. O Aether, pelo que ela tá dizendo, é literalmente a realidade, tá ligado? Tipo, o tempo, o espaço, você não consegue alterar, sei lá, mano. Você consegue alterar uma mesa, mas você não consegue alterar, sei lá, mano, voltar 2 segundos atrás ou 2 segundos pra frente, ou não sei, é muito difícil de explicar um bagulho desse, tá ligado? Porque meio que o Aether é as leis que regem o mundo, um bagulho assim, né? Até mesmo o Hydrate, tido como mais apto na utilização do Aether, não tem uma teoria para justificar o que eles são capazes de fazer. Mas o que eles têm, diferentemente de todos os outros, é a habilidade de fisicamente detectar o Aether através do uso do físico Helm Hearth. Então, entendi, mano. O físico Helm Hearth deixa ele capaz de manipular o Aether, mano. Caralho, agora eu entendi, mano. Os seres do reino físico não podem sentir o Aether. Todos sabem que existem leis que mantêm a forma do nosso mundo, assim como o copo mantém a água. Exatamente foi o que eu falei aqui. Caralho, o pai sabe muito, né, mano? Meu Deus do céu, não tem como você não aprender com as aulas do pai aqui, né? Basicamente, mano, o Aether é as leis que regem o mundo, mano. Gravidade, tá ligado? Toda essa parada aí, mano. Então, tipo, não tem como você alterar essas leis tão facilmente. Você consegue ver elas, o Aether, né? Tipo, pelo que ela falou ali, o Clã Hydrate consegue ver o Aether, mas é muito difícil você conseguir alterar ele, né? Agora eu entendi, mas mesmo que você... Por isso que agora faz sentido, ó, quando ele usou contra aquele mago do rei lá no comecinho, né? O Art usou, que ele usou o Helm Hearth, ele que nem sabia que chamava Helm Hearth ainda. Parou, meio que separou ele e o mago lá, que eu esqueci o nome dele, do tempo, e foi lá e quebrou a perna dele, tá ligado? Ele meio que alterou as leis da realidade, tá ligado?
Para eles é impossível ultrapassar os limites que existem para manter a ordem do mundo. Então as partículas roxas que eu vi quando usei o Helm Head, sim, elas eram o Ether. Agora entendi, mano. Ele tava vendo as quatro cores, mais a quinta que é o Ether, mano. Através do uso do Helm Head, você é capaz de ver o copo de vidro por dentro, ultrapassando os limites desse mundo. Quanto a mana, quanto maior for a capacidade do seu núcleo, mais água poderá manipular. Contudo, ao influenciar o Ether, podemos controlar o copo em si. Cara, é muito louco isso, mano. Entende o que eu tô dizendo? Esses são os três componentes que formam o Ether. O controle sobre o tempo, foi o que eu falei. A autoridade sobre o espaço, também falei disso. E a influência sobre todos os outros componentes vivos. Ah, isso aí que eu não sabia não, mano. Cara, o pai sabe muito, né, mano? Não importa quão poderoso, habilidoso ou sortudo um aprendiz seja, ele só poderá masterizar um caminho. Ah, então ele não pode mexer aqui, meio que mexendo três, né? Só que ele já tá meio que usando o tempo, né? Contudo, com o tempo, descobrimos algumas formas para alguns Azuras entenderem melhor quais são suas aptidões. Como? Ué? Que isso? Ela também usa, mano. Pô, eu tô achando que todos esses caras do clã Hidrate são dragões, não são não, mano? Através das runas que aparecem no corpo ao usar o Helm Head. Caralho, olha ela, mano. Fala da velha aí, tá? Fala da velha, moleque. Bora lá então, mano. Capítulo 159, mano. Caralho, velho. Oh, foi meio que difícil de entender, mas agora faz tudo meio que tá fazendo sentido, né? As runas são diferentes para cada usuário do Helm Head, mas essas marcas mostram que sou do caminho vivo. Agora eu esqueci qual que é o caminho vivo, mano. Porra, eu não vou voltar pra ler não, tá ligado? Foi por isso que consegui te curar. Agora, querido, ative o seu Helm Head. Vamos ver. Ó, fala dele. Caralho, muito da hora isso, né, mano? Ah lá, será que tem... as runas são diferentes ou todas as runas são iguais, né? Anteriormente, só tinha conseguido dar uma olhada de relance na aparência das suas runas. Mas isso é realmente fascinante. Ah lá, são diferentes as runas deles, né? Caralho, que da hora, mano. Ah lá, manipulando tudo. Todos os elementos. E agora o Ether. Caralho, que da hora, mano. Isso vai ser divertido, né? Como é que eu nunca percebi isso antes? É, mano, agora que ela explicou tudo faz sentido, né, mano? Sendo humano, não te culpo por não perceber que essa forma foi feita para observar e estudar o que normalmente não pode ser percebido. O Ether funciona fundamentalmente diferente da mana. Você só terá fracasso se tentar manipular o Ether da mesma forma que a mana. Entendi, o Ether não é tão fácil assim de sair manipulando, né? Novamente, pense em um copo d'água. Você pode beber, gargarejar e cuspir água tanto quanto quiser. Mas seria um idiota se fizesse o mesmo com o copo. É, vou beber o copo aqui, né? Cara, vou beber o copo, dane-se. É até meio engraçado, né? O Ether está presente em toda parte e ainda assim representa os limites que nos confinam. Vivum, a influência sobre os outros componentes vivos. Ah, tá, beleza, agora a gente lembrou qual que... Lembrou não, né? Ela falou, né? O Vivum que ela... O caminho que ela escolheu, ela tem aptidão, né? É a influência sobre outros componentes vivos. Por isso que ela conseguiu tratar dele. Esse foi o poder que usei para recuperar suas pernas quebradas. Ela usou o Ether para curar ele. Como o Ether se une na sua mão? E como ele se transforma em Vivum? Como essa coisa curou minhas pernas? Vá com calma, criança. Depois de aprender que minha afinidade era como o ramo da vida, estudei Vivum por séculos. Mesmo assim, não tenho certeza se posso te explicar o que você realmente deseja saber. Mano, mas eu quero aprender. Calma lá, né? Muito bem. A primeira coisa que precisa aprender é que, diferente da mana, não é possível absorver o Ether. Você só está meramente alterando a presença e influência dele sobre a realidade. Ah, entendi. Você não pode, tipo, ó, vou encher meu corpo de Ether, né? Porra, vou encher meu corpo de copo, tá ligado? Caralho, que bizarro, né? Isso não significa que não é preciso um núcleo para influenciar o Ether? O núcleo de um indivíduo é o que conecta o corpo ao reino físico. Então, por mais que o Ether não seja diretamente manipulado do mesmo jeito que a mana, o núcleo de mana é crucial. Tá, agora entendi. Mesmo não sendo ligados à mana é essencial, né? Você descobrirá qual é o seu caminho quando a hora chegar. Mas não se preocupe demais nos estágios iniciais do seu cultivo. Sabe que depois de um certo ponto, seu cultivo não mais dependerá da sua habilidade de refinar mana, mas sim de ganhar iluminação contra o conhecimento que não pode ser passado adiante. É, tem meio peso que ela tá falando ali, mano. É... A habilidade de refinar mana tem um certo limite, né, mano? O que vai deixar ele cada vez mais forte é o conhecimento sobre como ele pode alterar o Ether ali, né, aplicando sobre a realidade. Que loucura. Não tenho certeza se isso é coincidência ou destino, mas existe um motivo pelo qual você tem habilidade, por mais limitada que seja, para utilizar o Ether. Consegue adivinhar qual é esse motivo?
Pensei que fosse por causa da vontade da Silvia. Essa parte do motivo pela qual você consegue resistir ao peso do Éter. Mas, entendi. Ele só consegue resistir ao peso do Éter graças à Silvia. Mas não o motivo pela qual consegue manipulá-lo. Por quê? É porque consegue manipular todos os quatro elementos. Precisa... Então ele conseguiria ver o Éter mesmo se ele não tivesse ganhado a vontade da Silvia. Na verdade, vê o Éter pelo menos, né? Ele só consegue manipular o Éter por causa da vontade da Silvia, entendi. Foi o conhecimento dos quatro elementos fundamentais que nos permitiu olhar além da água e ter consciência do copo de vidro em que estamos. Caralho, que loucura. Pode desativar seu Helm Heart agora, querido. É impressionante que tenha conseguido durar tudo isso. Mano, até a velha tá impressionada, né? Então, Mary, conseguiu descobrir para qual caminho do Éter sou mais qualificado? Vou te avisar uma coisa, Arthur. Não posso prever se você conseguirá controlar o Éter conscientemente como nós. Você possui a habilidade de manipular os quatro elementos. E ganhou tanto a vontade de um dragão quanto o físico Helm Heart, mas você ainda é um humano. Entendo. Mas posso te falar uma coisa. Não tenho certeza do porquê você consegue manipular o tempo, mas você nunca deveria ter seguido pelo caminho de Aevon. Nossa, mano, é perigoso, né? E também foi incapaz de conseguir manipular o Éter mesmo com a vontade da Silvia. É por isso que, assim como a Silvia, você está destinada a controlar o próprio tecido que mantém um reino físico no lugar. Que seria, você é do Spatium Genus. Porra, mano, fala português aí, velha. Mas como você disse antes, independentemente desse conhecimento, ainda é possível que eu não consiga controlar essa habilidade conscientemente, né? Por favor, Mary, me diga o que eu preciso fazer. Até agora, tudo que eu sei sobre essa habilidade é que tenho as qualificações para ela. Mas por causa dos limites físicos de minha espécie, não conseguirei resistir ao peso. Ah, agora ele deixou mais claro, né? Ele consegue explicar pra gente de uma forma objetiva, né? Tenho muita pena de você, garoto. Você tem um potencial avassalador para a grandeza, mas sua capacidade é impedida por algo fora do seu controle. Que é meio que assim, ó, você tem potencial infinito, mas você é um mero humano de merda, né? Não te falei isso para rir de você, cara, ainda bem, né? Mas para te lembrar de que essa habilidade é à sua disposição, conhecimento é uma forma imensurável e com ele você pode encontrar um caminho para além dos limites do seu nascimento. Algo ainda que nem os Azuras ainda conseguem ver. Tá, meio que tipo, deu uma esperança pra ele, né? Arthur, quebrei muitas regras passando todo esse conhecimento pra você. Esse conhecimento pode facilmente ser usado contra a raça dos dragões se cair nas mãos erradas. Então, por favor, acredite em mim quando eu digo que quero realmente o que for melhor pra você. Mesmo que o Helm Heart não possa ser utilizado em todo o seu potencial, ele pode ser uma ferramenta crucial nas batalhas que se aproximam por causa das funções sensoriais. Com o Helm Heart e sua habilidade de manipular todos os quatro elementos e sua incomparável destreza em combate, você tem muitas ferramentas à sua disposição. Verdade, mano. Agora ele tem um monte de habilidade que ele pode usar, né, mano? Só que se mancada, que monte de texto sobre Éter e Mana, né? Mas essa técnica que você criou que te fez vir até minha casa em um estado tão horrível, não pode ser uma delas. Nunca use aquela técnica novamente. A do caminho da miragem lá, de andar rápido, mano? De colocar mana no corpo sem... Porra, caralho, velho. Habilidade roubada ele não pode usar, né? Ah, porque o corpo dele não aguenta. Se ele fosse um azul, ele conseguiria. Meu Deus do céu, mano. Todas aquelas semanas de treinamento refino foram para nada. Ela me perguntou como o passo da miragem funcionava. Aparentemente, surpresa em como fiz para aprender sozinho. Esperei que ela fosse mudar de ideia depois de saber sobre as mecânicas da técnica. Mas ficou claro que o movimento era perigoso. Minha entrada no estágio do Núcleo de Prata foi uma surpresa incrível. Meu combate com o Kudri me colocaria facilmente na classe AA como aventureiro, mesmo sem minha magia elemental. Mano, agora eu tenho muito pouco a mostrar em termos de melhora das magias e de artes e de mana, né? Tipo assim, ele melhorou no combate, mas a mana dele, a melhoria de, tipo, magias de arte tá na mesma, né, mano? O caminho da miragem era um bagulho que ele, tipo, avançaria, né? Ah, o passo da miragem foi a única técnica que consegui criar, mas agora não posso mais usá-la. Havia Azuras de verdade morando em Alacria, com níveis de manipulação de mana provavelmente além do que eu sequer podia imaginar. De acordo com os relatórios do Winston, o único retentor foi capaz de acabar com um time inteiro liderado por uma lança. Mary insistiu que conhecimento é poder, mas ele não me ajudará a derrotar a Alacria. Putz, mano. Que bad, né? Vejo que teve uma noite difícil, como antecipado com o uso do Vivon. Foi pior do que quando minhas pernas foram danificadas, mas pelo menos posso andar agora. O que é bom, porque pedi ao Hudson por um tempinho com você. Ela vai treinar ele?
que essa mulher aqui deve ser especial, tá, mano? Ela deve ser braba, mano. Ela vai treinar ele, caralho. Bom, então é isso aí, rapaziada. Muito obrigado a todos pela presença. Antes de você deixar seu like, se inscreva no canal, confira os links da descrição. Entra no Telegram, no Discord. Mais tarde tem mais um vídeo de The Begin, a não ser que saia capítulo de Alessandro. Eu espero que saia, tá ligado? Porque é uma das minhas obras favoritas, né? Mas vamos descobrir mais tarde. Te vejo lá, é nóis, tamo junto. Valeus e falou!